vocês, bom dia meu povo, começando mais um vídeo aqui para o canal. Estou prontinha, como vocês estão vendo aqui, porque nós estamos de saída para uma nova pescaria. Pois é, gente, vamos passar o dia hoje, ou quase o dia inteiro, na fazenda do amigo do Ronaldo. Eu vou gravar um pouquinho de cada coisa aqui para vocês, tá? Então vou mostrar aqui que o carro já está prontinho para a gente sair. Vou virar a câmera aqui para vocês verem certinho. Tá tudo pronto aqui para nossa saída. Farofeiro de plantão, né? Já vou levando um cobertorzinho lá se precisar, porque aqui tá bem frio. E aqui tem uma comidinha pra gente almoçar por lá. E tá tudo pronto aqui. O Ronaldo tá organizando ali as varas da pescaria. Redinha. Tudo pronto aqui pra levar, né? Então vamos embora lá e eu vou gravar um pouco aqui de cada coisa pra vocês. Chegamos agora há pouco na fazenda Santa Rosa. Nosso objetivo aqui é pescar. É a fazenda do amigo Guilherme. Estamos aqui já agradecendo aqui pela compreensão, né? De nos deixar ficar aqui nessa pescaria. E aí eu vou gravar um pouquinho aqui pra vocês, tá bom? O lugar é lindo. Mas vou gravar só aqui onde tá o lago. Aqui, gente, praia de pesca. Vamos pescar? Hoje vai ter peixe? Pega um tilapinha. Hoje vamos... Peixe tem, né? Vamos ver se pega. Vamos ver se pega, né? Tá arrumando as varinhas aí. Preparando. Tá escura a imagem. Deixa eu ver. Mas, gente, aqui é farofeiro de plantão. Trouxemos comida. Aqui tem um fogão a lenha, mas não vamos acender. Ó, café, água, arroz. Trouxemos também uma carnezinha, né? Porque pra garantir. Já está aqui quase pronta. Vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho. Tem a gelada, ó, a Cristal aqui. A Cristal parceira. Cristal, lembra aqui do canal, viu? Vendo na roça do Sérgio Alexandre. Vamos chegar junto aqui. Olha aqui. O lugar é maravilhoso, gente. Olha. Pois é, a gente teve. Vou anotar. Quando a isca aqui, né? Eu pus um pedacinho de carne, né? Vamos ver se pega alguma tilapinha. Vamos ver, né? Ali é o Diniz. O Diniz ali. Está lá. O Diniz dá oi para as pessoas. Aí. Olha o Diniz. Ele já pôs a vara na água. Bonito, hein, gente? Lugar bem bonito mesmo, olha. Aqui. Paisagem. Tá arrumando aí, mano. Tô pondo uma chumbada. Porque se eu... Tá trocando um anzolzinho? Não, tô pondo uma linha maior. Tá mais fundo, né? Eu tô pondo uma chumbada aqui pra poder pescar uns lambari. Vou mudar um anzol também, com um anzol muito grande. Esse anzol é grande. Eu vou deixar porque ele... Vamos mudar. Eu quero ele menor. Eu vou pro... O anzol menor. Esse anzol aqui. Bem pequenininho, gente. Quase não dá pra ver. Esse aqui também que eu quero. Olha aqui que delícia. Daqui a pouco vai rolar uma comidinha por aqui, olha aí. Gente, carninha já tá pronta. Limãozinho. Primeira tilapinha, hein, gente. Olha aqui. Que linda. E hoje a pescaria vai ter com sucesso, né, Uri? Por enquanto, né? Coloca aqui um cestinho. Saco vazio não para em pé, gente. Então vamos embora comer aqui, né? Depois do almoço, essa sombra maravilhosa aqui, ó. Os raios do sol aqui entre as árvores. E tá tudo uma delícia, gente. Uma delícia. Olha só que paisagem mais linda. Eles estão tudo ali pescando, né? Tá eu e minha irmã aqui aproveitando essa sombra maravilhosa, mas ela não quer aparecer. Eita, que pegada bonita! Olha!
Vamos ver, Ronaldo aí, gente, olha aí. Essa daí é qual? Tilápia. Tá vendo eu não? Não. Aqui é tilapinha, gente. Que bonitinho, olha. Tá vendo? Pô, um cestinho aqui. Bonito. Pelinha de frango. Isso aqui é quirela. E aqui é milho. Finalzinho de tarde mais lindo. Aqui na fazenda Santa Rosa, olha. São 6 e pouquinho da tarde, o sol tá quase se pondo. E tá esse esplendor de beleza que vocês estão vendo aqui, ó. Um dia muito agradável. Olha só que lugar lindo. Tá bem friozinho aqui também, tá, gente? Olha o resultado da nossa pescaria, gente. Mas valeu, né? Já dá uma fritada boa. E aí, meu povo, vocês gostaram desse dia? Hoje aqui na Fazenda Santa Rosa. Estamos encerrando esse passeio aqui, voltando para casa. Talvez não conseguimos pegar tantos peixes assim, mas foi um dia maravilhoso. Aproveitei bastante com a família, foi muito agradável. E é com esse lindo pôr do sol que estou encerrando esse dia de hoje, tá bom? Grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Ah, se você gostou, deixe seu joinha e um comentário aqui embaixo. Se você quiser mais vídeos assim como esse, fora da rotina do sítio, também pode deixar aqui nos comentários que eu volto trazendo mais vídeos para vocês. Bye!